Uma das coisas mais divertidas na guitarra é a possibilidade de criar sons diferentes através dos pedais de efeitos. Só que existe uma infinidade de opções de mercado e, especialmente se você é um iniciante, você pode acabar se sentindo perdido e sem saber por onde começar. E você pode até mesmo acabar gastando muito dinheiro com pedais que talvez nem sejam tão importantes assim para você. Nesse vídeo, eu vou compartilhar contigo os 5 pedais de efeitos que eu considero essenciais para a guitarra. O primeiro pedal que eu recomendo é o Overdrive. O Overdrive é um pedal que simula a saturação de um amplificador valvulado, e ele cria aquele som de guitarra distorcida tão característico do rock e do blues. Você pode usar esse pedal tanto no canal limpo do seu amplificador, quanto no canal distorcido, para acrescentar uma camada de ganho sempre que você sentir necessário. Por exemplo, quando você for tocar um solo que exige um pouco mais de distorção ou sustain. Dentre todos os pedais de overdrive que você vai encontrar, talvez o mais famoso seja o Ibanez Tube Screamer, que foi popularizado por guitarristas como o Stevie Ray Vaughan. Dá uma olhada nessa demonstração. Uma vez que você adquiriu um bom pedal de overdrive, o próximo passo é dar ao seu timbre um som mais rico e cheio, com um pedal de delay. O delay faz exatamente o que o nome diz, ele atrasa o som. Ele repete o que você tocou logo em seguida como um eco e pode ser usado para dar profundidade ao seu som. Ele é um pedal usado pela maioria dos guitarristas e você vai encontrar ele bem evidente no som de guitarristas como o David Gilmour e o The Edge do U2, entre vários outros. O pedal de delay que eu recomendo é o Boss Digital Delay. Você pode ver uma demonstração do pedal nesse vídeo. Para que você possa explorar sonoridades diferentes e dar asas à sua criatividade, é interessante ter à sua disposição efeitos de modulação como o chorus, o flanger e o phaser. O chorus é composto basicamente pela mistura do som original com ele mesmo, porém levemente defasado e desafinado. É justamente como um coro de vozes, onde você tem várias pessoas tentando cantar em uníssono e não conseguindo, obviamente por causa da afinação, timbres e tempo diferentes de cada cantor. E esse pedal serve para produzir uma sensação de aumento na quantidade de fontes sonoras. É basicamente como se você ouvisse dois guitarristas tocando a mesma coisa ao mesmo tempo, porém cada um com características diferentes. O flanger é parecido com o chorus, porque ele também atrasa um pouco o sinal, mas porém sem alterar a afinação. O som do flanger é semelhante ao de um avião passando. Já o phaser é como se fosse uma mistura de flanger com um wah-wah bem sutil. O som dele tem um efeito rotacional e você pode ouvir ele no som de guitarristas como Ed Van Halen. Esses três efeitos são bastante utilizados pelos guitarristas para enriquecer o seu som e você pode comprar os pedais separados de cada efeito. Mas antes de sair comprando vários pedais de modulação, talvez no início você queira experimentar esses efeitos e aprender como utilizar eles nas músicas. Nesse caso, você tem a opção de comprar um pedal multi-efeitos, como o Muir Mod Factory, que possui 11 efeitos de modulação, incluindo os 3 que eu acabei de citar. Dá uma olhada nesse vídeo de demonstração. Thank
O wah-wah é um pedal que altera o timbre da guitarra e faz o som do instrumento variar entre grave e agudo. Esse efeito não muda a nota tocada e sim atenua algumas frequências. Ele é como se girasse o botão tone da guitarra entre o máximo e o mínimo, à medida que você movimenta seu pé para frente e para trás. E justamente como o nome indica, ele cria esse som de wah-wah. Ele se tornou muito popular com guitarristas como Jimi Hendrix, o Frank Zappa, Slash, Kirk Hammett, entre muitos outros. Eu recomendo o wah-wah Cry Baby da Dunlop. Você pode ver uma demonstração desse pedal nesse vídeo. Outro pedal que eu acho importante você ter é o pedal de volume, especialmente se você toca com banda. Ele vai te dar mais versatilidade para aumentar e diminuir o volume da sua guitarra em certos trechos das músicas. Por exemplo, quando você vai fazer um solo, talvez você queira aumentar o volume da sua guitarra. Por isso ter um pedal de volume é tão útil. E você pode usar o pedal de volume para duas finalidades. A primeira é usar ele como o próprio botão de volume da guitarra, quando você liga a guitarra direto nele, colocando o pedal de volume antes dos outros pedais. Ou você pode então usar o pedal de volume no final da cadeia de pedais para regular o volume total do seu som. O pedal de volume mais famoso é o da Ernie Ball, mas você também pode usar o pedal de volume da Boss se você quiser uma opção mais barata. Bom, esses são os 5 pedais que eu recomendo se você está começando a montar o seu set de pedais. Se você tem interesse em aprender mais sobre pedais de efeitos e equipamentos em geral, eu recomendo que você dê uma olhada no curso online Ninja do Setup do Kleber Shima. Eu vou deixar aqui um link na descrição desse vídeo, onde você pode saber todos os detalhes sobre esse curso. Basicamente, o Ninja do Setup é um curso em que você vai aprender tudo o que você precisa saber sobre guitarras, amplificadores, hardware e conexões, pedais de efeitos, enfim, esse curso é perfeito para você que quer melhorar o seu timbre e saber como escolher os melhores equipamentos. Então, se isso parece interessante para você, basta clicar no link da descrição desse vídeo. Além disso, antes de finalizar esse vídeo, eu queria te deixar um aviso. Eu acabei de liberar um e-book novo chamado Arpejos Impecáveis, onde eu ensino 4 dicas infalíveis para fazer arpejos limpos na guitarra. Nesse e-book você vai aprender o erro número 1, que faz com que seus arpejos saiam sujos e embolados, 2 métodos simples para abafar corretamente as cordas nos arpejos e evitar ruídos indesejados, 1 exercício super eficaz para treinar diariamente e desenvolver arpejos impecáveis e muito mais. Para baixar esse e-book gratuitamente, basta clicar no link da descrição desse vídeo. Não deixe para depois. Clique no link da descrição desse vídeo e comece agora a evoluir nos seus arpejos. Um grande abraço e até a próxima.